وصلى الله على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caros irmãos e honradas irmãs, o tema para hoje, inshallah ta'ala, será sobre a intercessão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nós, os muçulmanos, estamos muito desligados no que diz respeito ao assunto para o Akhirah. Acontecerá muita coisa no dia de Qiyama que nós não imaginamos o que irá acontecer. Para entrarmos no Jannat, não é você só tirar o sadaqa, fazer salat, observar o salat, fazer hajj, tirar o zakat, jejuar o mês de Ramadan e outras práticas. Nós temos que tentar ser perfeitos, tentarmos sermos perfeitos em todas as ações. Quando diz o din é conjunto de ações. O din é conjunto de ações, não é uma só ação, não é só salat. Não é só salat. Você observa os 5 salats obrigatórios com os sunnas, mas no entanto você ofende as pessoas, você humilha as pessoas, você tira o direito da pessoa. Será que você entrará no Jannat? Não é possível. Não é possível você entrar no Jannat enquanto você lesou as pessoas, enquanto você tirou os seus direitos. Isso não é possível. Então o din é conjunto de muitas ações. E nós temos que tentar o máximo possível aperfeiçoar cada ação que nós fazemos. Quando Allah subhanahu wa ta'ala ressuscitar a humanidade, Yawm al-Mahshar, naquele campo em que todos nós estaremos lá, cada um sairá da sua sepultura, havemos de encontrar com as celebridades que você nunca imaginou encontrar, nunca imaginou encontrar aqui no Dunya. No dia de Qiyama você encontrará essa pessoa aflita. Nós, os muçulmanos, ficaremos aflitos, os cristãos ficarão aflitos, os judeus também ficarão aflitos. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: ali no Yawm al-Mahshar nós permaneceremos por um período de 50 mil anos. 50 mil anos à espera do Qiyama, à espera do julgamento. 50 mil anos. E em que posição? Watara kulla ummatin jathiya. E verás ajoelhado todas as nações. Nós todos, ali não haverá distinção. Até os profetas estarão ajoelhados como forma de humilhar-se perante Allah subhanahu wa ta'ala. Nós fazemos salat, estamos-nos a humilhar, estamos-nos a rebaixar perante o nosso Criador, que é Allah subhanahu wa ta'ala. Se durante os 5 salats nós não conseguimos ajoelhar para Allah subhanahu wa ta'ala por um período de 5 ou 10, 15 minutos, aguentaremos 50 mil anos à espera do julgamento, desde a primeira criatura até a última criatura para ser julgado. Alguns hão de desejar, hão de pedir a Allah subhanahu wa ta'ala que eu, Allah, antecipe o meu julgamento, eu quero entrar no inferno. Eu já não aguento ficar nessa posição 50 mil anos. É daí que aparecerá o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. E ele há de pedir a Allah subhanahu wa ta'ala para interceder. Ele há de interceder a favor do seu umma, de todas as criaturas, para Allah subhanahu wa ta'ala iniciar com o julgamento. Se o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam não intercedesse a nosso favor, de certo que nós ficaríamos muito mais anos à espera do nosso julgamento, para sermos julgados.
Mas o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sempre pensou no seu povo. Quando Allah subhanahu wa ta'ala deu escolha, disse ao profeta: faça a escolha, posso perdoar metade do seu povo, posso perdoar metade da sua nação, do seu ummah, para entrar no Jannat. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam recusou. Disse que eu prefiro interceder a eles no dia de Qiyamah, que o número será maior do que a metade, inshallah ta'ala. O importante é nós morrermos muçulmanos, submissos e crentes em Allah subhanahu wa ta'ala. Quando Allah subhanahu wa ta'ala iniciar o julgamento, aí começará a intercessão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. A palavra shafa'a quer dizer pedir algo de benéfico para o seu irmão. Pedir algo de benéfico para o seu irmão. E nós aqui usamos como costas quentes. Você, se quer algo, tem uma vaga de emprego, você vai procurar um intercessor para interceder a seu favor. Que para fulano é boa pessoa, fulano tem bom comportamento, fulano teve bom aproveitamento na escola, na faculdade, por aí fora. Então, o fulano aceita a sua intercessão. Mas no dia de Qiyama, ninguém intercederá a favor do outro sem a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. Esta é a primeira condição. Esta é a primeira condição. Nem o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam terá o direito de interceder a quem quer que seja sem a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. A segunda condição é que Allah subhanahu wa ta'ala tem que estar satisfeito. Tem que estar satisfeito com a segunda pessoa, que não é o profeta Muhammad, sallallahu alaihi wa sallam. Vários tipos de intercessões. A primeira intercessão e a maior é a do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quando nos encontrarmos, o dia que estaremos no Yom al-Mahshar, todos ajoelhados, cada profeta irá seguir, cada nação irá seguir o seu profeta. Nós iremos atrás do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O povo de Adam há de seguir a Adam. O povo de Nuh há de seguir a Nuh. O povo de Musa há de seguir a Musa. O povo de Isa há de seguir a Isa alaihi salam. Cada deles há de pedir: ó Adam, intercede a nosso favor. Profeta Adam a desculpar-se, que eu não posso fazer isso porque eu cometi uma infração. Vão ter com fulano, vão ter com Nuh alayhi salam. O Nuh alayhi salam a tirar a desculpa será a mesma, que eu cometi uma infração no dunya. Vai ter com Musa alayhi salam. Musa alayhi salam também a desculpar-se, a dizer: vai ter com fulano, quem sabe ele pode vos ajudar. Há de ter com Isa alayhi salam. Isa alayhi salam também há de desculpar-se. E a última, e voltará tudo para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Essa que será a maior intercessão que existirá no dia de Qiyamah, será a intercessão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: Ana sayyid walad Adam Yawm al-Qiyamah, que eu serei o líder de todas, do filho do Adam no dia de Qiyamah. Não é por acaso que Allah subhanahu wa ta'ala deu a maior intercessão, a melhor criatura, que é o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E num outro hadith, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: wa ana awwalu shafi wa awwalu mushaffa'. Eu serei o primeiro intercessor e o intercedido. Em todos os casos, em todos os aspectos ou em todas as ocasiões, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam sempre estará no topo, acima de outros profetas. Ele será o líder de toda a humanidade, de todas as criaturas no dia de Qiyamah. O segundo tipo de intercessão é intercessão para aqueles que as suas ações e as suas boas ações e as más ações têm o mesmo peso. Tem
o mesmo peso. Então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam há de interceder a favor desse tipo de pessoas para introduzir a eles no paraíso. Mas isso, se Allah subhanahu wa ta'ala permitir, tudo depende da permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala diz: Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhni. Man dhal ladhi yashfa'u? Quem irá interceder? Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu? Quem irá interceder junto de Allah subhanahu wa ta'ala illa bi'idhni? Sem a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. Ninguém intercederá a favor de outra pessoa no dia de Qiyamah sem a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. A segunda intercessão é a intercessão daqueles que o seu destino é para o inferno. É para o inferno, mas eles não entrarão no inferno. Antes de entrarem no inferno, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam há de pedir intercessão a Allah subhanahu wa ta'ala. Há de pedir intercessão, há de interceder a favor dele. De que Allah intercede a favor de fulano. Fulano cometeu esse tipo de pecado. O importante, como eu disse, é morrer como muçulmano. Morrer como muçulmano, morrer com tawhid é o mais importante. Morrermos com tawhid. Ensine as vossas famílias o tawhid. Isso é que beneficiará a pessoa aqui no dunya, assim como no akhira. Em vez de nós perdermos tempo em ensinar os nossos filhos coisas mundanas, assuntos mundanos, temos o tawhid que beneficiará aqui no dunya, assim como no akhira. O quarto tipo de shafa'a é shafa'a para aqueles que Allah subhanahu wa ta'ala destinou o paraíso. Eles estão no paraíso, mas Allah subhanahu wa ta'ala, mas o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam há de pedir a Allah subhanahu wa ta'ala para elevar o grau deles. Se eles estão no primeiro grau do Jannah, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam há de interceder a favor deles para Allah subhanahu wa ta'ala pôr a eles no segundo grau, no terceiro grau, no quarto grau, no quinto, no sexto e por último, no sétimo grau, que é o Jannat al-Firdaus. O quinto tipo de intercessão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam são aquelas pessoas que entrarão no paraíso sem ajuste de conta e sem castigo. E são 70 mil pessoas. 70 mil pessoas, seja homens ou mulheres. Dentre as pessoas que entrará no paraíso sem ajuste de conta e sem castigo é o Kasha ibn Muhsin. Essa é uma história muito interessante que aconteceu no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dois ou três dias antes do falecimento do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, o profeta juntou todos os companheiros no masjid. Juntou todos os companheiros no masjid e disse para eles: se eu tenho dívida com alguém, então hoje é o dia para eu pagar a minha dívida. Se eu insultei alguém, hoje é o dia para eu pagar. Se eu feri alguém, se eu ofendi alguém, se eu injusticei alguém, então hoje é o dia para eu pagar as minhas dívidas, antes que não haja dinar nem dirham. Se o profeta levou dinheiro de alguém, tinha que devolver dinheiro. Quando os sahabas ouviram essas palavras, todos baixaram as suas cabeças, exceto um, que é o Kasha ibn Muhsin. O Kasha ibn Muhsin, quando ouviu essas palavras do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, levantou-se, disse: ó mensageiro de Allah, tens uma dívida comigo. Os sahabas todos viraram-se para o fulano, o Kasha ibn Muhsin. Abbas e Ali, todos levantaram-se, disse: não, o que só está nele. Ele é que tem dívida com o profeta. Como ele atreve-se a levantar-se perante o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam? Quando o profeta falasse, ninguém falava. Quando o profeta falava, ninguém falava. O Kasha ibn Muhsin, o objetivo dele não era de vingar-se do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. O objetivo era um e único. Quando ele disse ao Kasha ibn Muhsin: fale,
Kasha ibn Muhsin disse que, ó mensageiro de Allah, quando nós estávamos na batalha e o mensageiro de Allah estava a endireitar as fileiras dos muçulmanos, por engano, feriste a minha cintura com o teu pau. Então, hoje eu quero pagar pela mesma moeda. Os sahabas ficaram todos revoltados. Será que esse fulano é louco? Ele quer retaliação? O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mandou sentar todos os sahabas e disse: Kasha ibn Muhsin, aproxime. Perguntou aos sahabas: onde está o pau que eu feri a Kasha ibn Muhsin? Os sahabas foram buscar o pau que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam feriu por engano. Não foi propositado, foi por engano. E o profeta nem se apercebeu que feriu a fulano, a Kasha ibn Muhsin. Trouxeram o pau e entregaram a Kasha ibn Muhsin. A Kasha ibn Muhsin pegou no pau e o profeta Muhammad abriu a sua cintura. Kasha ibn Muhsin simulou pela terceira vez, atirou o pau e colocou os seus lábios na cintura do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Quando o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam interrogou a Kasha ibn Muhsin, e o Kasha ibn Muhsin, o que aconteceu? Eu feri-te na batalha. Está aqui o pau para retribuir-lhes. O Kasha ibn Muhsin disse para o profeta: queria ser o último a tocar o seu corpo. Eu queria ser o último a tocar o seu corpo com os meus lábios. Era o amor que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. E durante o sermão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, quando o Kasha ibn Muhsin levantou-se, o profeta Muhammad disse: o Kasha ibn Muhsin, Aquele que eu pedi a Allah subhanahu wa ta'ala para perdoar os seus pecados, para entrar no Jannah sem castigo e sem ajuste de contas, daqueles 70 mil sahabas. Dentre eles é o Kasha ibn Muhsin. Então o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam há de interceder para essas 70 mil pessoas que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam mencionou. A sexta intercessão é uma intercessão especial para o seu tio Abu Talib. Uma intercessão especial que não acontecerá com outra pessoa fora de Abu Talib. Nós sabemos que Abu Talib era o seu tio paterno, o tio que sempre protegeu ao profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam de todos os males, protegeu ao seu sobrinho da perseguição dos quraishitas. Ele, como tio, ele até repreendeu os seus irmãos mais velhos, repreendeu a tribo quraishita e outras tribos que queriam matar o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Talib sempre foi um grande defensor do seu sobrinho e ele sabia da verdade que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam estava no caminho certo, mas Allah subhanahu wa ta'ala quis assim, não guiou Abu Talib. Por isso Allah subhanahu wa ta'ala diz: innaka la tahdi man ahbabta, e tu não guias a quem tu amas, walakin Allah yahdi man yasha, mas Allah subhanahu wa ta'ala guia a quem ele quer. Abu Talib terá um castigo especial, como eu disse,
terá botas de ferro. Botas de ferro que irão queimar as suas pernas. O fogo entrará pelas pernas e sairá da sua cabeça. Este é o castigo mais leve. É o castigo mais leve que existirá no dia de Qiyamah. Não há castigo mais leve que esse, que é para o seu tio Abu Talib. A sétima intercessão, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam há de permitir que alguns crentes intercedam a favor de outras pessoas. O Hafiz do Qur'an, aquele que decorou o Qur'an, os crentes, os homens, os salihinas, os homens piedosos, o jejum, o salat, tudo isso, o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam há de permitir que essas pessoas e essas ações intercedam a favor das outras pessoas. A última intercessão do profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam é para aqueles que cometeram pecados maiores. Pecados maiores. Por isso o profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: Shafa'ati li ahli al-kaba'ir min ummati. Shafa'ati. A minha intercessão é para aqueles, ou será para aqueles que cometeram pecados grandes. Pecados grandes fora do shirk. Allah subhanahu wa ta'ala não perdoa o shirk. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih. Allah não perdoa aquele que associa Allah com outras divindades. Allah não aceita que as pessoas associem a ele com outras coisas, seja o que for. Aqui no Dunya existe intercessão também. Existe intercessão. Intercessão que é permitido. Intercessão não permitido. Intercessão permitido, você vai à procura de emprego, quer para alguém interceder a seu favor, como eu disse no início. A segunda, outro tipo de intercessão é intercessão shirkia. Aquela intercessão que alguns dos nossos irmãos, ou alguns dos nossos irmãos muçulmanos, vão às campas e vão pedir para o fulano interceder a seu favor. Aqui no Dunya, assim como no Akhir. Alguns vão à campa do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. O profeta está morto. O profeta está morto. Morreu, faleceu. Só vão para lá. Oh profeta de Allah, cura a minha doença. Oh profeta de Allah, cure a minha doença. Oh profeta de Allah, peça a Allah subhanahu wa ta'ala para curar a minha doença. Oh Allah, peça a Allah, oh profeta, peça a Allah para enriquecer-me. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, na sua sepultura, não tem poder nenhum para beneficiar e nem prejudicar. Mas as pessoas vão para a campa do profeta, vão para a campa de outros profetas que estão em outros países, vão para a campa de pessoas piedosas, vão para a campa dos pires pedir intercessão a favor deles, aqui no Dunya, assim como no Akhir. Sem dúvidas que esse tipo de pessoa cometeu shirk e Allah subhanahu wa ta'ala não perdoa quem comete shirk, exceto se ele pedir perdão e arrepender-se dos seus pecados. A primeira condição para Allah subhanahu wa ta'ala, para Allah permitir a intercessão, como eu disse no início, é a permissão de Allah subhanahu wa ta'ala. وَلَا تَنْفَعُ الشَّفَاعَةُ إِنَّهُ إِلَّا لِمَنْ أَذِنَنَا. E não terá, e ninguém intercederá, a intercessão não terá benefício nenhum, senão aquele que Allah subhanahu wa ta'ala permitir. A segunda condição é que Allah subhanahu wa ta'ala tem que estar contente com a segunda pessoa. Tem que estar contente com a primeira pessoa que irá interceder e a segunda pessoa que será intercedida. Sem essas condições, se perder uma das condições, Allah subhanahu wa ta'ala não permitirá que ninguém interceda a favor da outra pessoa. O profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam diz: لِكُلِّ نَبِيٍّ دَعْوَةٌ مُسْتَجَابَةٌ. Aqui no Dunya passaram muitos profetas e Allah subhanahu wa ta'ala aceitou todos os seus pedidos.
quando Musa alayhi salam pediu a Allah subhanahu wa ta'ala para destruir o seu povo, Allah subhanahu wa ta'ala destruiu o povo de Faraón. E isso aconteceu com todos os outros profetas. Cada profeta pedia, tinha o seu pedido especial, e Allah aceitou todos os pedidos deles aqui no dunya, exceto o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, preferiu retardar o seu pedido no akhir. E esse pedido qual é? É a intercessão dos crentes, para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam interceder a favor dos crentes. Quem são as pessoas fora dos profetas? A primeira pessoa a interceder e a maior será o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e Adam também irá interceder a favor do seu povo depois do profeta Muhammad, Musa alaihi salam, Isa alaihi salam, Nuh alaihi salam e outros profetas e mensageiros. Os malaicas também irão interceder perante Allah subhanahu wa ta'ala, interceder a favor das criaturas perante Allah subhanahu wa ta'ala. O Quran, aquele que memoriza o Quran, aquele que sabe os significados do Quran, aquele que põe em prática o Quran não é só para ser lido, não é só para comprarmos o Quran e guardarmos em nossas casas. O Quran é para ser lido, é para ser recitado, o Quran é para ser entendido, o Quran é para ser ponderado, o Quran é para ser meditado, o Quran é para ser posto em prática. Aqueles que memorizarem o Quran e fizerem tudo isso, o Quran será intercessor deles no dia do Qiyam. Aqueles que morreram os seus filhos antes de atingir a puberdade, essas crianças também irão interceder a favor dos seus pais no dia do Qiyam. Quais são as ações que, se nós fizermos, Allah subhanahu wa ta'ala irá interceder? Os profetas, ou mereceremos a intercessão dos profetas, do Quran, do jejum, do salat. A primeira ação que os ulamais mencionaram é nós estarmos constantemente a recordar-se de Allah subhanahu wa ta'ala. A segunda ação é de nós mandarmos muitos salames para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, principalmente no dia de Juma. Aquele que está constantemente, não só na sexta-feira, aquele que está constantemente a mandar salat e salam para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, esse será merecedor de intercessão no dia de Qiyama. Peço a Allah subhanahu wa ta'ala que permita-nos que o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam interceda a nosso favor. Peço a Allah subhanahu wa ta'ala que permita que o Quran, o jejum, o salat e todas as outras boas ações servirão de intercessão para nós no dia de Qiyamah. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.